disse que te amava e tu sem noção. Chamaram-me burra por dançar tua canção. Eu não me importei e me dediquei de coração. E do resto do mundo eu não quis saber. Fiz-te meu mundo e tudo fiz para ver. Nem que fosse um sorriso teu, já estava bom. Meu telefone e e-mail, tu tinhas o PIN. Dei-te mil motivos para confiares em mim, mas nada disso foi suficiente para ti. Não quero saber de beijos, não quero saber de abraços. Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction. Eu quero é saber onde é que tu tocas. Onde é que eu toco? Eu toco em todo lado. Na Vicentuna. É na Tuna Económicas. Portanto, tu na verdade és tu não sexual. Tudo ao sexual? Perguntei onde é que tu tocas. Onde? No dói, no si. Como assim? Não sei. Qual é o tamanho do instrumento que tu andas a tocar? É grande? É. Pá, 40 centímetros e tal. Estou desnorteada já. Sai sempre música? É assim, se tiveres calo, sai. O que é ter calo? É passar muitas noites em casa no sofá, a tocar, a tocar, a tocar. E qual é o presentinho que tu queres no sapatinho este ano? Eu quero uma foto do Rola nu, por favor. Vamos tentar satisfazer moldurada, o teu... Emoldurada. Emoldurada. Que é para depois tirar a foto e ficar com a moldura. Só digo my love. Tu. Eu só de lacinho. Toda de lacinho. E qual é a prenda que queres no sapatinho este ano? Um chocolate Milka. Eu sou simples, não preciso de muita coisa. Estávamos que este turismo, que o Pai Natal deve ter sido mais, pelo menos 20 anos de vida. E mais aqui, somos as nossas amizades, como eu e o Bombeiro. Ah, eu gostava de um computador. Oh, to be nada! To be nada! To be or not to be nada! To be nada mesmo!